Olha essa chuva de granizo, gente. Olha o tamanho do bitolão, gente. O negócio, olha, vai destruir a piscina. Gente, os negócios é muito grande. Espero que não tenha carro por perto. Só isso que eu espero. Não tem carro, pelo menos. Porque se tiver um carro ali, gente, já tá massacrado, zoado. Já era, perdeu. Perdeu total. A não ser que tenha seguro que cubra isso daí, gente. Olha lá um carro. Ai, meu Deus, um carro. Aquele carro ali já era. Gente, mostra o carro pra gente ver como é que tá o carro. Quero ver o carro todo arrebentado. A pessoa nem sai ali fora. Se levar uma pedrada da cabeça, já desmaia. Que mancada desse responsável, né, gente? Ele sabe que o negócio suga e a criança põe na boca lá. Quase matou a criança. Tu é louca de fazer uma coisa dessa com a criança. Não, gente, esse vídeo é o pior de tudo. O cara tentou tacar o bolo na cara da mulher, mas não aconteceu nada no rosto dela, porque a maquiagem dela é a prova d'água. Essa assim, é uma maquiagem digna de ser mostrada, viu? Maquiagem 100% aí. Olha lá, gente, os avós mostrando pra criança o bichinho, ó. Olha lá que a criança ia comer.